Esse vídeo é um resumo completo de Kenja no Mago. Todas as informações desse anime estão na descrição. Não esquece de se inscrever se gostar do vídeo. Agora, bora lá! A história se inicia com Shin, um rapaz que trabalha em um simples escritório no Japão. Quando finalmente estava voltando para sua casa após ter ficado até mais tarde no trabalho, o jovem acaba atravessando a rua distraído até que é atropelado por um carro, que acaba logo em seguida levando à morte. Só que naquele momento o garoto acaba renascendo em outro mundo bem diferente, onde existem magia e poderes. Mesmo que lembre vagamente de sua vida passada, agora ele precisa viver nesse novo mundo, junto de seu avô adotivo chamado Merlin, que pretende ensinar tudo o que sabe sobre magia ao pequeno. O velhote menciona que o prota leva jeito com a magia. E que, apesar de sua idade, ele está progredindo bem rápido. Por conta desse grande avanço, já estava na hora do garoto aprender a caçar demônios. Assim, ele é ensinado a se concentrar e usar a magia como forma de rastreio para achar algum demônio. Acontece que Shin consegue fazer isso em sua primeira tentativa. Então, ao chegarem no local onde estava a criatura, o garoto não pensa duas vezes e ataca sem medo com sua espada, derrotando o bicho com facilidade e deixando até mesmo seu avô, que já foi considerado um lorde da destruição e herói daquele país. Surpreso com suas habilidades. Já no dia seguinte, o velho decide ter uma conversa mais séria com o rapaz. Para revelar que ele é, na verdade, seu avô adotivo, pois o encontrou na floresta quando ainda era bebê após sua família ter sido atacada por um demônio, que deixou apenas o jovem vivo. No entanto, o Prota recebe aquela notícia de uma forma tranquila, entendendo perfeitamente a situação. Aliás, ele gosta muito do velhote, que acaba se emocionando com as belíssimas palavras. Alguns anos se passam até que Shin completa seus 15 anos de idade, enquanto comemora almoçando com seu avô e alguns amigos, eles conversam sobre o que o rapaz irá fazer da vida a partir de Agora, já que se tornou um adulto e precisa decidir que rumo seguirá. Após o almoço, o rapaz usa uma magia que ele mesmo inventou para teletransportar todos para um lugar vazio, onde possa demonstrar um pouco do seu grande poder. Onde ele simplesmente explode uma grande área cheia de montanhas de uma só vez, que deixa todos ali presentes de queixo caído. Então, mais tarde, quando estão reunidos na mesa novamente, eles discutem mais uma vez o futuro do garoto. Seu tio conta que as habilidades de Shin podem causar uma guerra entre as nações que brigarão para tê-lo como arma de guerra. Então, para não chamar atenção, o homem sugere que Shin se matricule na escola de magias da capital real, onde somente os alunos mais habilidosos entram, para que assim o garoto entenda a dimensão do seu poder, já que ele não tem noção da grandiosidade de suas habilidades e nem bom senso ao mostrá-las. Após aceitar a ideia, o noiro revela sua identidade, que na verdade se trata do rei daquele país. E estava acompanhado de seus fiéis escudeiros da guarda real, que deixa Xin surpreso ao saber que seu tio adotivo era na verdade um rei esse tempo todo. Afinal, seu avô sempre ensinou magia, mas nunca lembrou de ensinar informações básicas. O rei revela que há muito tempo atrás, quando o país passou por uma catástrofe com o ataque de um demônio, seu avô Merlin e sua avó Melida eram grandes e poderosos magos que salvaram sua vida durante aquela guerra e derrotaram o demônio, se tornando assim os grandes heróis lendários do país. E desde então eles mantêm uma grande amizade que vai além de seus títulos. Por isso, o homem não liga de ser tratado como o tio do garoto. No dia seguinte, todos seguem até a capital, para onde o prota junto de seus avós estavam de mudança. Após chegar na cidade o jovem resolve dar uma volta para conhecer melhor o lugar, só que no meio do caminho ele encontra duas moças em um beco correndo perigo. Vendo que três marmanjos estão as incomodando, Xi enfrenta os caras e com muita facilidade acaba com todos. As meninas agradecem e pagam um sorvete pro rapaz, contando que no próximo mês também irão fazer o teste para entrar na escola de magia. Então Shin diz que espera encontrar as novas amigas e se mostra bastante humilde, já que ele não revela em momento algum ser o neto dos dois lendários magos, e que mesmo com um grande poder não sai por aí se achando fortão, que já deixa as meninas apegadas ao seu jeito. Finalmente chega o tão esperado dia do teste. Enquanto Shin estava tentando identificar no mural em qual sala fará sua prova, um garoto que se diz ser filho de um Lorde tenta arrumar a confusão. Mas é totalmente ignorado pelo Prota que não liga nem um pouco para o status social do jovem mimado. Nesse momento chega um garoto de cabelos loiros, que se apresenta pelo nome de Auguste, contando que é membro da família real e o filho do rei, que parabeniza Shin pela forma que agiu naquela situação. O garoto então fica muito feliz em conhecer o príncipe, e diz que, a partir de agora, eles podem se considerar primos, já que o rei é como um tio para ele. Pouco depois, a primeira etapa do teste começa, que seria a prova teórica. Já em seguida, os alunos iniciam os testes individuais de demonstração das habilidades com a magia. Mas enquanto o garoto assiste, percebe que os demais alunos estão um nível muito abaixo e logo quando chega a sua vez, o menino tenta conter ao máximo seu poder, mas acaba explodindo a parede do local, deixando todos impressionados mesmo que tenha usado o mínimo possível. Então, após alguns dias, o resultado é divulgado. Como já era esperado, Shin está entre os aprovados passando com a nota mais alta de todas e por isso é nomeado representante da escola, tendo que fazer um discurso na cerimônia de abertura. No dia seguinte, o rapaz é chamado para iniciar seu discurso como representante diante de todos, e nesse momento tanto a ruivinha Maria e sua amiga Cecile, quanto o restante dos alunos da escola. Descobrem a verdadeira identidade do menino, sobre ele ser neto dos lendários magos, que deixa todos surpresos. Mais tarde, Maria chama o Prota no corredor da escola e conta que precisa de sua ajuda para livrar Cecília de um perseguidor, que é filho de um lorde e insiste em se casar mesmo contra a vontade da moça. Durante essa conversa, o rapaz chega todo nervoso e, quando vai tocar na menina, é confrontado por Shin. E antes de qualquer atitude, o príncipe chega no corredor ameaçando falar pro pai do mimado sobre seus maus comportamentos, que bota o valentão para para correr e deixa a moça em paz por enquanto. Com tudo resolvido, o Prota convida as amigas e o loiro para irem até sua casa conhecer seus avós. Por ser uma mega fã, Ruivinha fica bem animada. Chegando lá, o rapaz explica tudo o que ocorreu na escola e logo revela que gostaria de fazer algumas modificações no uniforme da Cecília. pois já que é permitido aplicar magia nas roupas seu intuito era alterar o uniforme da menina para lhe proteger. Porém, do nada, a coroa começa a tratar mal a garota, que fica constrangida e começa a chorar com o que escuta da velha. A moça pede desculpas e recusa a ajuda de Shin, Mas que no final era só um teste da senhora para descobrir as intenções da jovem, pois o encantamento que seu neto fará é de um nível muito alto que chega a ser considerado um tesouro real, e por isso queria descobrir se a menina era digna de merecer tanto poder. Dessa forma, o rapaz aproveita para modificar tanto o uniforme dela quanto dos outros amigos, deixando assim todos mais protegidos de agora em. Em diante. Na manhã seguinte o Prota acompanha as meninas durante o caminho da escola, onde acontecerá o primeiro dia de aula. Chegando lá o sensei apresenta a escola e explica que lá eles possuem vários grupos de estudos com diferentes temas, o que deixa alguns alunos animados, inclusive um dos guardas reais que sempre acompanham o príncipe. Mas ao contrário deles Shin não demonstra se animar já que nenhum grupo aparenta ser desafiador para ele. Com isso o príncipe tem a ideia do rapaz criar o seu próprio grupo de estudos, que no final todos seus amigos inclusive o professor acham uma ótima ideia, querendo apoiar o garoto. Enquanto isso acontecia uma reunião com o rei, onde é revelado que está correndo alguns boatos de aparições de novos demônios no país, que é para as autoridades investigarem essas informações mas deixarem em segredo por enquanto. De noite na casa do loirinho mimado, seu pai conta que foi chamado pelo rei para discutir sobre o comportamento do rapaz. Mesmo assim, Kurt age de forma estranha e o velho acaba sendo agressivo, terminando por deixar o jovem preso em casa. Essa notícia logo chega na escola, e o prota questiona o motivo dele agir assim. Então, seus colegas contam que, apesar de sempre ter andado com seu nariz empinado, Kurt era um aluno comum, mas que começou a agir estranhamente durante o ensino médio após ter conhecido um poderoso mago renegado pelo Império, que se tornou o professor da escola em que ele estudava. Enquanto isso, a mãe do loirinho pede ajuda desse tal professor, que vai até sua casa prometer. Prometendo mudar o comportamento do menino. Durante uma conversa, o garoto conta que é tudo culpa do prota, que apareceu em seu caminho se intrometendo na sua relação com Cecília. Sabendo disso, o homem ordena que curte dê um jeito nesse garoto, mas de um modo totalmente diferente do normal. Voltando para a escola, a relação entre o prota e sua amiga fica cada vez mais íntima. Agora que os dois vão para a escola juntos todos os dias. No entanto, quando o grupo caminhava pela área externa, Kurt surge furioso e ataca de surpresa os alunos, que são protegidos rapidamente pelo escudo de magia do jovem prodígio. Nesse instante, Shin percebe que o garoto está possuído por um demônio e pede para que seus amigos fujam dali o mais rápido possível pois só iriam atrapalhar na batalha. Então, sem escolhas, o jovem começa a enfrentar o colega que está totalmente descontrolado. Ao ver que Kurt está concentrando toda a sua energia em si mesmo para tentar se explodir com a escola. Shin não vê outra saída a não ser acabar de vez com isso, precisando chegar ao ponto de cortar a cabeça do garoto para lhe matar e evitar uma tragédia, embora não quisesse tomar essa atitude. Assim o jovem consegue salvar o colégio e logo recebe apoio dos amigos, mostrando que nesse dia o rapaz sentiu como é estar em uma batalha de verdade. Após o incidente, Shin e seus amigos discutem na escola sobre como Kurt se tornou um demonóide, já que o garoto não dominava tanto sua magia e era considerado fraco para conseguir se tornar um demônio sozinho. Sendo assim o prota conta que a única explicação seria que alguém tivesse feito o processo de demonização no garoto de propósito, ou que pode ter sido usado como um experimento para isso. Ao voltar para casa, o jovem é recebido pela presença do rei, que veio lhe parabenizar por ter derrotado o demônio no colégio, e que por essa atitude o garoto irá receber uma medalha de honra do rei. Se tornando assim um novo herói nacional por ter salvo o país de uma ameaça demonoide. Então, já em outro momento, andando pelas ruas da cidade acompanhado de suas amigas, o garoto percebe que por onde passa todos estão falando sobre ele, e que agora o menino se tornou uma espécie de celebridade por ter derrotado um demônio, atraindo até mesmo os olhares de belas garotas da região. Na escola não é diferente, pois agora todos os alunos querem participar do grupo de estudos de Shin, fazendo com que o professor invente uma disputa onde só os que passarem no teste de magia poderão. Entrar. Com isso, dois alunos novos são selecionados. Um garoto chamado Mark. Sua família possui uma oficina de ferraria de armas na cidade. A outra é Olivia, uma jovem cujos seus pais têm um restaurante bem famoso. Aproveitando a situação, o Prota pede para o garoto forjar sua espada que usou contra o Demonoide e explica que, por mais que seja uma espada comum, ele utiliza sua magia para fazer a lâmina vibrar em uma mega velocidade. Assim consegue cortar quase tudo que imaginar. E para ter um melhor desempenho, queria fazer algumas melhorias. Que no final Mark entende se Ajudar o herói. Enquanto isso, dois investigadores do reino vão até a casa do antigo professor de curte conhecido como Oliver Strom. O intuito era investigar sobre o ocorrido com o Loirinho para tentarem descobrir se o homem tem algo a ver com a história. Após conversarem sobre o que o professor faz com seus alunos do seu grupo de estudos, os guardas pedem que Oliver os acompanhe até o local em que eles estão analisando o corpo do garoto. Por ser um poderoso mago de altíssimo nível, seus conhecimentos seriam de grande ajuda. Porém, quando chegam ao local, revelam que se trata de uma emboscada. para o professor, que é o verdadeiro responsável por ter transformado Kurt em um demonóide através de seus experimentos. O homem se vê rodeado de guardas reais e sem outra opção começa a travar uma batalha. Nessa hora, o Prota junto de seus amigos que estavam passando por perto acabam se deparando com aquilo e o investigador explica a situação rapidamente para o herói, que logo fica furioso com Oliver e inicia uma luta insana contra o professor. Durante a luta, ele tem seus óculos quebrados por um ataque direto. Assim é revelado sua verdadeira identidade. Acontece que Oliver é um demonóide Extremamente poderoso, capaz de controlar 100% de sua consciência humana, podendo assim usar os poderes de demônio a seu favor. Então a batalha fica cada vez mais intensa até que Shin consegue alcançar o ápice de sua magia, lançando um ataque surpresa no inimigo que após a explosão desaparece do local. Mesmo que todos pensem que o professor morreu, o Brota desconfia acreditando que ele apenas evacuou da luta através da explosão para não ser visto. No dia seguinte, o grupo de amigos vão até a oficina de amamentos do pai de Mark, e Auguste diz que irá bancar tudo que o amigo precisar, afinal só ele é capaz de derrotar Oliver em uma batalha e por isso precisa estar bem equipado, enquanto isso do lado de fora as garotas se reúnem para conversar sobre o possível namoro de Olivia e Mark, e sobre Cecilia e o Prota estarem apaixonados um pelo outro, com isso, o rapaz aparece e propõe que ele e Cecilia vão até a loja de joias, pois o garoto quer presenteá-la com algum acessório, chegando lá o Prota escolhe logo um belo anel, dizendo que aquele acessório irá proteger a amiga de agora em diante, o que a deixa toda envergonhada e ainda mais apaixonada. Nada. Dias depois, o rapaz é premiado na cerimônia onde ele ganha a medalha de honra, se tornando oficialmente o herói daquele local. Por esse grande título, mais tarde em sua residência, o jovem é perseguido por uma multidão, restando apenas abrir um portal para se teleportar até sua escola, que sem querer ao sair dá de cara com os belos balões de sua colega Yuri. Pouco depois, o rapaz inicia as aulas em seu grupo de estudos, que primeiramente deseja ensinar magias de ataque e defesa, junto de alguns encantamentos simples em objetos, iniciando assim o treinamento sobre como conjurar barreiras as mágicas e ter o autocontrole. Já por outro lado, Oliver aparece todo enfaixado se recuperando da batalha anterior que teve contra Shin, revelando que uma grande guerra está prestes a acontecer. Então a espada nova de Shin fica pronta, que agora possui uma lâmina fina e amolada, por conta de não ter uma durabilidade tão longa. Ela foi produzida com um mecanismo que permite da lâmina ser descartada e trocada rapidamente, se tornando assim uma excelente arma para usar em conjunto com sua poderosa magia. Na saída da oficina, Shin entrega vários acessórios mágicos para todos do grupo, e nisso o príncipe conta que deseja implementar essa nova espada para ser usada pelos soldados da corte real, com o objetivo de fortificar os seus armamentos, já que uma guerra contra o Império pode acontecer muito em breve. Alguns dias depois a guerra realmente se inicia, porém ambos os lados são interrompidos ao sofrerem ataques de demônios. Acontece que esses demônios estão sendo controlados por Oliver, e através de seus experimentos está criando um exército de demonóides. Com isso, o imperador é surpreendido pela presença do professor em sua sala, onde é morto pessoalmente pelo poderoso. O demônio que estava lhe esperando sentado no trono. Por conta desse caso de demonoides, o exército da capital vai investigar o que aconteceu com as forças imperiais e se deparam com Oliver assumindo o controle do Império, que revela ter matado todos e agora seu plano é construir um exército de demonoides para acabar com cada reino e império. Assim a tropa real fica sem saída e recunde volta ao reino, onde explicam toda a situação ao rei, que imediatamente ordena a todos os alunos da escola de magia ficarem a par da situação, pedindo para que os alunos de magia e de cavaleiro. Se unam e treinem juntos, a fim de fortalecerem cada vez mais contra o exército de demônios. Contudo, os alunos demonstram não gostar tanto dessa ideia. Já que os cavaleiros são fisicamente fortes devido ao treinamento intenso, e na escola eles focam em treinar somente magia, sendo assim inferiores em treinamento físico. Além disso, os cavaleiros sempre ficam zombando deles por esse motivo. Diante dessa rivalidade entre cavaleiros e magos, Shin conta que também foi treinado por um amigo e aprendeu a lutar com espadas. Acontece que esse amigo é praticamente o um antigo comandante da guarda real, conhecido como o Santo da Espada, pelo simples fato de ser o cavaleiro mais habilidoso já visto, o que deixa todos seus amigos com inveja do garoto por ter essa honra mesmo sem saber. Os alunos então são separados em grupos de cavaleiros e magos para irem treinar na floresta, onde o número de demônios aumentou. Só que durante os cavaleiros se mostram egoístas, acreditando que não precisam da ajuda de meros magos para matar demônios, pedindo para que não fiquem no caminho, pois só irão atrapalhar. Com isso, o príncipe Auguste ordena que deixem o grupo de cavaleiros enfrentarem o. Primeiro demônio sozinhos, para ver como vão se sair sem a ajuda de um mago, para que só assim esses cabeças duras entendam na prática o objetivo do treinamento. Afinal, é um trabalho em equipe. Já na floresta, dois conhecidos de Shin, que são os guardas-costas do rei, se apresentam para os alunos e cada um fica responsável por ser o orientador de seus respectivos grupos. Logo depois, Shin detecta a presença de um demônio pelas proximidades e o grupo de cavaleiros logo toma a iniciativa de enfrentá-lo. Como era previsto, o grupo não é páreo para o grande leão demônio que facilmente derrota todos. Precisando assim da interferência do prota que usando apenas um golpe elimina a criatura. Assim, a líder do grupo de cavaleiros revela que aquele é um dos demônios mais fracos. E mesmo assim eles nem fizeram cócegas no bicho. Após caírem na real Cecília usa sua magia para curar os ferimentos do pessoal, que acabam ficando apaixonados com o grande respeito da moça. Por estar sendo paparicada pelos cavaleiros, Shin fica morrendo de ciúmes. Porém, nesse momento, uma horda com 100 animais demônios estava indo na direção do grupo, que são ordenados a recuarem do local imediatamente. Mesmo Sendo perigoso tantos demônios de uma única vez, o prota toma frente, afirmando que ele resolve essa situação. Enquanto os alunos ficam atrás para não se machucarem, o prota demonstra seu grande poder, explodindo a horda de lobos em sua frente e deixa os cavaleiros chocados com a dimensão de seu poder. A partir daí, todos os alunos sejam magos ou cavaleiros começam a trabalhar juntos no campo de batalha, ficando cada vez mais sincronizados no uso de espadas e magias, onde finalmente compreendem a importância do trabalho em equipe. Vendo a força dos magos, o orientador pede para que Shin ensine sobre o controle de magia também, mas logo é interrompido pelo príncipe, que avisa que os participantes do grupo de estudos do Prot agora pertencerão à unidade de forças especiais do reino, pois graças aos ensinamentos do garoto eles estão cada vez mais habilidosos. O problema é que essas habilidades chamariam também a atenção dos reinos inimigos, e por isso não se deve ensinar a mais ninguém além do grupo de estudos. Após o dia de treinamento, Auguste avisa ao grupo que o inimigo está avançando cada vez mais no país, pois Oliver usa os inimigos de cada império Derrotado em seu experimento, transformando-os em demônios assim como fez com Kur. Por conta disso, o grupo irá fazer uma viagem que servirá como uma espécie de excursão para que treinem seus poderes escondidos, onde os avós de Shin também vão acompanhar para supervisionar tudo. O grupo parte para dar início à nova jornada e aproveitam para treinar enfrentando demônios pelo caminho, até chegarem na casa de férias de fontes termais da família de Sicily, onde irão se hospedar durante os dias de excursão. Logo o grupo se divide para tomarem banhos em salas termais separadas, onde os meninos aproveitam. Aproveitam para falar que estão felizes por terem conhecido o que antes não tinha nenhum amigo, mas agora está rodeado deles. Enquanto as meninas dizem sentir o mesmo pelo garoto e deixa até a avó do rapaz comovida avisando que também irá ajudar no treinamento delas, finalizando a noite com todos ansiosos pelos próximos dias. Grupo de amigos vão até um campo aberto para dar início aos treinamentos, onde Shin consegue tornar seu feitiço de explosão ainda mais poderoso, ocasionando sem querer um grande dano no local, o que deixa sua avó furiosa com tanta irresponsabilidade do. Garoto ao usar tanto de seu poder. Então, mais tarde, Auguste e Shin decidem visitar o castelo para ver se teve alguma novidade, e no caminho encontram Elizabeth e May, que são a noiva e a irmã mais nova do príncipe. As duas estavam furiosas com o loirinho por não ter as convidado para conhecer a grande sábia Melinda, e por isso agora insistem em ir ao campo de treinamento para se juntar com o resto do grupo. Acontece que esse não é o único motivo para a princesa querer ir até o local. Seu intuito era se certificar que Shin não roube seu noivo, já que tudo que Auguste fala quando estão juntos é sobre o quão incrível. É o pró. Assim, o rei concede a permissão para que as duas possam ir. Em uma conversa mais íntima com Shin, Auguste sugere que o menino se declare para Cecília o mais breve possível. Caso contrário, ela pode acabar terminando com outra pessoa em seu lugar. Por coincidência, pouco depois a garota acaba deixando escapar que tem um desejo de um dia formar uma família com Shin, o fazendo perceber que já passou da hora de ambos finalmente ficarem juntos. Dessa forma, do lado de fora da mansão, o jovem apaixonado finalmente confessa seu amor por Cecília, onde ela também conta como se sente. E para selar esse compromisso, os dois decidem se beijar pela primeira vez, porém, logo são interrompidos ao perceberem que seus amigos e os empregados da mansão estavam espionando o momento íntimo dos dois. Já em outro dia, Chi insiste que o grupo faça o treinamento na praia, usando isso como desculpa só para jogar vôlei misturado com magia. Enquanto aproveitam aquele lindo dia ensolarado para se divertirem um pouco e também para mostrar o quanto já evoluíram seus poderes. Durante a noite, antes de dormir, o grupo de amigos relembram um pouco dos momentos que já passaram, só que nessa hora a coroa melinda entra no quarto para mandar geral ir dormir e rapidamente todos se escondem. O problema é que, acidentalmente, o prota pula na cama de sua amada e o barulho do casal debaixo dos lençóis acaba chamando a atenção da velha, que logo descobre que na verdade todos ainda estão acordados no quarto, terminando com ela dando um longo sermão nos jovens. Agora que Shin já pediu Cecília em namoro, o rapaz decide informar os pais da garota para oficializar a relação com a permissão deles. O pai da jovem fica muito feliz, mas a mãe avisa que, por Cecília, ser filha de um visconde, isso Carrega algumas responsabilidades. O que, pela lei, os dois não podem namorar sem primeiro noivar. Mesmo assim, o prota imediatamente afirma não ligar e que aceita se casar. Continuando o treinamento, o jovem herói revela sua mais nova magia, mostrando que agora consegue voar com total liberdade. E, como é de costume, ninguém consegue entender quando o menino tenta explicar o que fez para conseguir controlar aquele poder. Horas depois, Shin apresenta seus amigos com mais roupas, que são consideradas a nível de um tesouro nacional para proteger a todos nas próximas missões. Nisso, a irmãzinha do o príncipe se sente deixada de fora por não poder participar, e o Prota revela que criou um dispositivo mágico para que a menina consiga falar com eles durante a caça aos demônios. Basicamente, o dispositivo se trata de um telefone sem fio feito com dois copos, que permite uma incrível comunicação a longa distância, mais uma invenção que deixa sua avó Melinda enfurecida, pois novamente o garoto criou algo com potencial de alterar a realidade da sociedade. Após isso, o grupo de amigos sai para caçar monstros na floresta, onde os membros são deixados para lutar sozinhos dessa vez fim de provar que agora são fortes o suficiente para lidar com a situação sem a ajuda do Prod. Dando uma pausa nos treinos, Shin e sua amada resolvem fazer uma festa para anunciar o noivado. Apesar de já terem passado pelo processo formal, o rapaz espera a festa acabar para ficar a sós com Cecília e pedir a moça novamente em casamento com o um anel de noivado. Enquanto isso, o outro lado Oliver finalmente consegue completar a destruição do império, acabando com todos os plebeus que mataram a nobreza anteriormente. Com isso, ele afirma ter alcançado seu objetivo principal e percebe que não precisa mais de um exército de demônios sob seu comando, libertando em seguida os demonoides que estavam sob seu controle. Assim, sua ajudante Miriam questiona o motivo de seu grande ódio pelo império, e Oliver conta que quando jovem ele era de família nobre, mas ainda assim discordava com o uso de mão de obra escrava. Por esse motivo, procurou tornar a vida dos plebeus que trabalhavam em suas terras o mais próspera possível, dando atenção e uma melhor qualidade de vida a todos. Como resultado, os outros grandes nobres passaram a odiar Oliver, pois a partir daí os trabalhadores destes nobres começaram a se mudar para viver em suas terras. Consequentemente, isso acabou reduzindo os lucros dos mais poderosos. E por essa questão eles se reuniram para arquitetar um plano para acusar falsamente Oliver de vender plebeus que viviam em suas terras como escravos, deixando dessa maneira o povo furioso, que revoltados incendiaram a casa do homem e sem piedade mataram sua esposa grávida. Oliver vendo aquela cena após acabar de chegar em casa, matou todos presentes naquela noite e jurou destruir o império. Agora, depois de ter finalmente alcançado seu objetivo e concluído sua Promessa do passado. Oliver estava sem mais ambições, pelo menos até o momento, pois um de seus subordinados chamados Esti envia uma pessoa para convencer os demônios a atacar o reino vizinho, a fim de atrair Shin até o local para uma grande batalha, criando um novo objetivo para seu mestre demonóide. Na manhã seguinte, durante a cerimônia de nomeação de Auguste como herdeiro legítimo do trono, chega as notícias sobre um ataque de demônios próximo dali. Então o grupo de amigos, agora chamados de Magos Supremos, nome dado pelo Prota que deixa ele mesmo envergonhado, partem com grandes. Estilo para o reino vizinho prestar ajuda. A equipe chega em alguns minutos no local e logo começam a massacrar todos aqueles demônios no campo de batalha, deixando até mesmo os inimigos ali presentes, aterrorizados com o tamanho poder do grupo. Enquanto Auguste faz um discurso reunindo todos os cidadãos para acalmar a situação, Cecile se encarrega de curar os feridos e o restante fica com o dever de acabar com todos os demonóides. Durante as batalhas, Lawrence, que foi enviado antes pelo subordinado de Oliver, estava observando o Shin em segredo e mostrou bastante preocupado com. Com as habilidades mágicas do garoto, chegando a acreditar que o prota não possui nenhuma fraqueza. No caminho, Auguste e Maria enfrentam o líder da invasão, apesar de alguns descuidos com a ruiva se achando por ser bem forte, ou do homem usar itens mágicos roubados. Eles conseguem derrotá-lo. Com isso, o grupo dos Magos Supremos provam o significado de seu nome, demonstrando sua força, que contou com mais de 100 demônios mortos, o que deixa Lauren se desacreditado. Próximo do campo de batalha, depois de analisar toda a situação, Zestice pergunta se deveria mesmo continuar com esse plano de fazer Oliver batalhar com Shin, pois acredita que não será páreo para o garoto quando chegar a hora. Indeciso de enfrentar Shin, Zest pede para que Miriam crie uma distração enquanto os demônios restantes fujam do local. Com isso é mostrado um pouco mais da força da mulher, que facilmente derrota todos os amigos do Prot, mas que foge após ficar de frente com a força insana do jovem. Dando fim à invasão, o príncipe Auguste propõe uma aliança para o rei, para que assim em caso de futuros ataques em ambos reinos, eles tenham o apoio um do outro, principalmente do grupo de Shin. Dessa forma, os dois amigos decidem viajar a fim de alcançar o maior número de reinos, para que possam formar mais alianças e possibilitar que o prota possa se teletransportar a qualquer momento para qualquer reino em caso de emergência. Essa ideia deixa o pai do príncipe bem orgulhoso, que demonstra total apoio para fortalecer as futuras alianças. Enquanto isso, no castelo do império, Oliver descobre o que aconteceu e fica irritado por seus subordinados perderem a batalha. Porém, os perdoa já que em breve irá acontecer algo bom, pois aparentemente sua ajudante Mira está grávida esperando um filho dele sendo essa criança a esperança para derrotar assim em caso ele não consiga com seu neto e seus amigos em uma jornada nos outros reinos Merlin e Melinda percebem que finalmente podem relaxar completamente em sua casa sozinhos só que a alegria dura pouco porque logo o grupo de magos se teletransportam de volta revelando que ainda vão continuar passando a noite junto deles dessa maneira o anime termina com um final totalmente aberto e que não sabemos se realmente terá a segunda temporada sendo sincero eu curti bastante apesar de não Achar tão maneiro esse negócio do Prota ser overpower. Esse foi legal porque focou em vários personagens. Deixe aqui nos comentários sua opinião. Muito obrigado por acompanhar mais um anime aqui no canal e até a próxima!